Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bom dia. E também bom dia a quem nos acompanha em casa. E nós, ainda há bocadinho, recebi uma mensagem de alguém que está na África do Sul e, quem nós damos o, e que nos está a acompanhar. Portanto, muito obrigado. Por estarem connosco neste dia de Nossa Senhora de Fátima, 13 de outubro, que é um dia para nós refletirmos, pararmos, pensarmos. Maria não abandonou o seu povo. Ainda ontem, no terço, que os jovens fizeram o favor de vir estar connosco, eu disse: os três momentos mais difíceis da Igreja desde há 500 anos. Maria esteve presente. Em 1517, a fundação do protestantismo, Lutero assinou o primeiro documento na Alemanha do protestantismo. Nossa Senhora apareceu em Espanha, a encorajar os cristãos. Em 1717, a fundação da maçonaria, que tanto tem perseguido o mundo e a Igreja. São eles que mandam. Maria aparece no Brasil, Nossa Senhora Aparecida. Em 1917, antes da fundação do comunismo na Rússia, que foi em outubro de 1917, Nossa Senhora aparece em Fátima e encoraja o seu povo. Muita gente não tem fé. Muita gente não entende. Eu também não sei, eu também não percebo. É com humildade que me coloco diante destes sinais. Mas nós temos que olhar a presença de Maria, que nos acompanha, a história das famílias. Às vezes andamos desanimados, abatidos, não temos solução, não sabemos para onde devemos ir. Os nossos jovens estão a entrar na droga, que é a agonia aí agora. As famílias dos mais velhos não se apercebem disso, mas há aí agonias tão grandes. Maria está connosco. Não nos pode desanimar. E também quem está em pandemia, que nos deixe, foi por isso que nós criámos estas transmissões, para que não caiamos na solidão, no stress da solidão, porque há o stress da ocupação. Neste momento estamos no stress da solidão. Evitar esses dramas, porque muita gente não sabe para quem recorrer. Nós sabemos que Maria nos acompanha. E vamos rezar de lembrar os nossos irmãos Carminda Valente Silva e Alberto Rojão e todos os outros que nós queremos lembrar. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Deus de infinita bondade, que nos deste a mãe do vosso Filho como nossa mãe, concedei-nos que, seguindo os seus ensinamentos e com o espírito de verdadeira penitência e oração, trabalhemos generosamente pela salvação do mundo e pela dilatação do Reino de Cristo, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Não tens desculpa, quem quer que sejas, tu que julgas os outros.
Ao julgar os outros, condenas-te a ti próprio, pois tu, que te fazes juiz, cometes as mesmas ações. Ora, nós sabemos que o juízo de Deus se exerce conforme a verdade contra aqueles que praticam essas ações. E tu que fazes as mesmas coisas que condenas nos outros, pensas que te furtarás ao juízo de Deus? Ou desprezas as riquezas da sua bondade, paciência e magnanimidade, não reconhecendo que a bondade de Deus te convida à conversão? Pela tua obstinação e pelo teu coração impenitente, estás a acumular contra ti um tesouro de ira para o dia da ira, em que se revelará o justo juízo de Deus, que retribuirá a cada um segundo as suas obras, a vida eterna. Para aqueles que, perseverando na prática das boas obras, procuram a glória, a honra e a imortalidade, a ira e a indignação, para aqueles que, pela sua rebeldia, rejeitam a verdade e obedecem à injustiça. Tribulação e angústia para todo o homem que pratica o mal, primeiro para o judeu, mas também para o não-judeu. Glória, honra e paz para todo aquele que pratica o bem, primeiro para o judeu, mas também para o não-judeu, porque Deus não faz exceção de pessoas. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo disse o Senhor: ai de vós, fariseus, porque pagais o dízimo da hortelã, da arruda e de todas as hortaliças,
mas desprezais a justiça e o amor de Deus. Devias praticar estas coisas sem omitir aquelas. Ai de vós, fariseus, porque gostais do primeiro lugar nas sinagogas e das saudações nas praças públicas. Ai de vós, porque sois como sepulcros disfarçados, sobre os quais passam sem o saber. Então um dos doutores da lei tomou a palavra e disse ao Senhor: Mestre, ao dizeres estas palavras, também nos insultas a nós? Jesus respondeu: Ai de vós também, doutores da lei, porque impondes aos homens fardos insuportáveis, e vós próprios nem com um só dedo tocais esses fardos. Palavra da salvação. Jesus diz hoje no Evangelho: ai de vós, que não abris os olhos. Nós vivemos um tempo que nós imaginamos muito inteligentes, todos nós, mesmo aqueles que estudaram, que se imaginam muito inteligente. Talvez o tempo da história mais obscuro seja o nosso. E quando se fizer a história, os nossos jovens, o nosso futuro, vai dizer: como é que foi possível? Como é que foi possível aquele povo ser tão ingênuo? Aquela geração ser tão ingênua? E estas palavras não são lá para os outros. Estas palavras de Jesus são para nós. Nós vivemos um tempo de ingênuos. Uma das coisas que mais me dói, como padre, e sobretudo como padre da imigração, e olhando para Portugal, olhando para o nosso povo, que éramos um povo mariano, é a divisão a que nós chegámos. Chegámos a um ponto tal de divisão, e é em nome de... Não é por acaso, mas nós neste momento somos um povo perdido. Completamente, temos unidade. Conseguiram dividir-nos. É em nome de princípios de bem e de coisas bonitas, todas bem, o programa, que é toda tanta maldade. E nós não vemos. Mas pronto, ai de vós. É o que diz: ai de mim e ai de vós. Porque nós não vimos a preparação, tanto sofrimento nas nossas famílias. Aí, por todo o lado, por todo o Canadá, famílias de portugueses, com este drama, que foi uma leizinha tão ingênua, tão bonita, da droga, uma coisa tão linda. Mas as famílias que têm jovens de 15, 6, 7 anos, está aí um drama. Está aí um drama que daqui a 10 anos... Coitadas destas famílias. E uma coisa tão linda, uma coisa tão bonita. E nós não quisemos ver. A nossa geração não quis ver. E ainda andamos a pactuar e a dizer amém com A, B e C. E ai de quem abrir a boca. Ai de quem abrir a boca. Que Deus nos perdoe. A nossa geração vai ter que pedir perdão a Deus. Trabalhámos tanto, lutámos, tanto sacrifício, tanta coisa bonita que fizemos, e de um momento para o outro, desmoronaram tudo. Está tudo desmoronado. E não fijamos, que não percebemos. Há aí muita família, dos portugueses, eu já não falo dos outros, a sofrer terrivelmente. Porque estão a ver, estão a sentir. E nós continuamos todos. Isto também é para quem está em casa. Nós estamos a ser a geração talvez mais ingênua de toda a história. Porque os nossos antepassados, assim, deixem-nos cantar. Mesmo os governantes. Olhai o que aconteceu nos Açores com a festa do Espírito Santo. Eles proibiram no continente. Mas o povo dos Açores disse: deixem-nos lá. E foi uma devoção tão bonita nos Açores. E foi neste princípio: deixem-nos lá falar. E nós agora não fazemos isto. Nós agora andamos todos cheios de medo. Todos. Todos cheios de medo. E aqueles que não têm, ainda há a tentativa de os comprarem. Deus nos perdoe. A irmã Lúcia,
escrevendo as suas memórias. Isto a respeito do dia 13 de outubro. Saímos de casa bastante cedo, contando com as demoras do caminho. O povo era em massa. A chuva torrencial. Minha mãe, temendo que fosse aquele último dia da minha vida, com o coração retalhado pela incerteza do que iria acontecer, nós não nos podemos esquecer que houve uma expulsão na capelinha que está pequenina lá no Santuário de Fátima, de gente que veio de Santarém, veio do Sul, e que vieram num carro numa noite explodir a capelinha, e toda a gente sabia em Portugal quem é que foi, mas não houve nada, já naquela altura, e toda a gente sabe quem é que eles foram. E portanto a mãe da Lúcia tinha medo que no meio daquela multidão houvesse gente daquela, daqueles, dos famosos, dos bons. A capelinha das aparições de Nossa Senhora Fátima explodiu com gente que veio, não vamos culpar ninguém, mas veio de carro, de noite, porque eles gabavam-se a nível revolucionário, gabavam-se que explodiram aquilo tudo e até arrancaram a azinheira onde Nossa Senhora, pensavam que tinham arrancado a azinheira onde Nossa Senhora apareceu, mas a Lúcia no outro dia foi lá ver e eles tinham se enganado, levaram outra. E a Lúcia ficou muito contente. Mas, e nós, como povo, vamos esquecendo esses factos. Vamos esquecendo-nos. E, portanto, a mãe da Lúcia tinha muito medo. E não tinha medo dos santos. Tinha medo. Pelo caminho, as cenas do mês passado, mais numerosas e comovedoras. Nem a lamaceira dos caminhos impedia essa gente se ajoelhar na atitude mais humilde e penitente. Chegados à covadiria, junto à carrasqueira, levada por um movimento interior, pedia ao povo que fechassem os guarda-chuvas para rezarmos o terço. Pouco depois, vimos o reflexo da luz e, em seguida, Nossa Senhora sobre a carrasqueira. Nós esta palavra carrasqueira não usamos em todo o Portugal, mas na zona de Fátima é muito usada. Só aqueles termos regionalistas que são bonitos, têm significado, mas que não são, nós, em outras zonas, é uma carrasqueira, um matezito sem valor. Para eles não, para eles era uma azinheira pequenina. Mas isto é a riqueza cultural, a riqueza dos nossos regionalismos. Portanto, Nossa Senhora apareceu sobre a carrasqueira. Que é que vosso mecê me quer? Quero dizer-te que faço aqui uma capela em minha honra, que sou a Nossa Senhora do Rosário, que continuam sempre a rezar o terço todos os dias. A guerra vai acabar e os militares voltarão em breve para as suas casas. Nossa Senhora referia-se à Primeira Guerra Mundial. Eu tinha muitas coisas para lhe pedir, se curavam os doentes e se convertiam os pecadores. Uns sim, outros não, disse Nossa Senhora. É preciso que se emendem, peçam perdão dos seus pecados. E tomando um aspecto mais triste, disse, não ofendam mais a Deus Nosso Senhor, que já está muito ofendido. E abrindo as mãos, fê-las refletir no sol. E enquanto que se elevava, continuava o reflexo da sua própria luz a projetar-se no sol. Eis, excelentíssimo senhor reverendíssimo bispo, porque isto foi escrito a pedido do bispo de Leiria. Portanto, a irmã Lúcia escreveu isto, a relatar, nunca imaginou que fizesse um livro, mas escreveu isto porque o bispo de Leiria lhe pediu na altura para a irmã Lúcia escrever qualquer coisa. E portanto ela está a dirigir-se ao bispo de Leiria, que lhe pediu para relatar estes factos. O meu fim não era chamar para aí a atenção do povo, pois... Eis, excelentíssimo, reverendíssimo senhor bispo, o motivo pelo qual exclamei que olhassem para o sol. O meu fim não era chamar para aí a atenção do povo,
pois que nem sequer me dava conta da sua presença. Filo apenas levada por um movimento interior que aí se me impeliu. Isto é a irmã Lúcia a convenciar, que nem ela própria percebeu porque é que pediu ao povo para olhar para o sol. Nossa Senhora já tinha saído e ela sentiu um impulso no interior para pedir ao povo para olhar para o sol. Desaparecida Nossa Senhora, na imensa distância do firmamento, vimos ao lado do sol São José com um menino e Nossa Senhora vestida de branco, com um manto azul. São José com o menino pareciam abençoar o mundo, com um gesto que faziam com a mão em forma de cruz. Pouco depois, desvanecida esta aparição, vi Nosso Senhor e Nossa Senhora, que me dava a ideia de ser Nossa Senhora das Dores. Nosso Senhor parecia abençoar o mundo da mesma forma que São José. Desvaneceu-se esta aparição e pareceu-me que ainda Nossa Senhora em forma semelhante a Nossa Senhora do Carmo. Estas são as palavras das memórias da irmã Lúcia, que escreveu para o Bispo de Leiria, a relatar as aparições de Nossa Senhora de Fátima. E nós hoje aumentou muito os grupos dos de Santarém, foi que me perdoem as pessoas, mas na história é assim, um carro de gente, aqueles que vieram de baixo, vieram lá de baixo para destruir a capela de Nossa Senhora de Fátima. E que não se deu a devida importância, não foram castigados. Há coisas que não são castigadas no mundo, e sempre assim foi, e no nosso tempo mais. E portanto nós temos que começar a pensar nisto e pensar de que lado é que estamos, e não nos esqueçamos essas palavras do Evangelho de hoje. Ai de vós que tendes olhos e não vedes, ai de vós que tendes medo dos homens, ai de vós que obedeceis a patetices, ai de vós. O grito continua a ser o mesmo. E nós continuamos a ter que ser fiéis, a ter que ser muito fiéis a Deus e aos projetos de Deus. E que nosso povo português, espalhado pela imigração e pelo mundo, que estamos numa fase de visão tremenda, que se procura. Começou devagarinho, ridicularizando os que vêm à igreja, ridicularizando primeiro os padres, depois gerou-se para o povo, e aí estamos numa situação de muita divisão. E nós precisamos de Maria, de que Maria nos congregue, que nos torne humildes como aqueles que ajoelhavam na lama. Nós somos filhos desse povo, que ajoelhava na lama, na passagem dos pastorinhos, para que Nossa Senhora ouvisse o seu grito e as suas dores que eles tinham no coração. Nós não somos filhos desta gente importante. Nós somos filhos deste povo. E não nos podemos esquecer. Não nos podemos esquecer disto. E nós estamos a esquecer-nos disto. Estamos a esquecer-nos que vimos deste povo, que se ajoelha na lama, como diz a irmã Lúcia. E que mesmo na imigração, tanto trabalho com sacrifício, tanta gente que triunfou na lama, com humildade. As promessas são muito bonitas, mas todas as promessas que os homens fazem têm, é como as moedas, têm duas faces, e nós temos que aprender a ver as duas faces da moeda. Uma moeda não tem só valor de um lado, as moedas têm valor dos dois. E nós, no nosso tempo, estamos demasiado a olhar para um lado e não estamos a olhar para o outro lado da vida. Seja louvado nosso Jesus Cristo. Irmãos,
Jesus não quer que os seus discípulos, na vida de cada dia, deem muita importância ao secundário e pouca ao principal. Peçamos ao Pai que nos converta continuamente o olhar e o coração, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Para que o Papa, os bispos, os presbíteros e os diáconos ensinem sempre ao povo cristão, com as palavras de Jesus, que o principal do Evangelho é a justiça e o amor de Deus. Ouvimos, Senhor. Para que os responsáveis dos governos e da política não impunham os cidadãos leis insuportáveis, dizendo que é assim em toda a parte, oremos. Para que as associações de defesa dos cidadãos denunciem com verdade os atropelos e injustiças de muita gente que não respeita quem é fraco, oremos. Para que os membros das nossas assembleias dominicais, onde houve sempre pobres e ricos, grandes e pequenos, não façam as mesmas coisas que condenem nos outros, oremos. Para que em cada comunidade paroquial da nossa diocese todos sejam capazes de ultrapassar pequenas ofensas mútuas, perseverando na prática das boas obras por amor a Cristo, oremos. Nós rezamos pelos ricos, omeletes. Nós vamos ter muitos problemas aqui na cidade e temos que estar preparados para isso. E rezamos por todos eles, porque eles também são vítimas e são filhos de Deus. Andaram ao colo da sua mãe como nós, mas perderam-se. Mas como comunidade, nós temos que nos ir preparando para as dificuldades, sobretudo aqui na nossa igreja, na situação em que está. Vai haver dificuldades, sobretudo, penso que foi no último mês, com a chegada de gente de outras cidades, aqui a Kingston, mas nós rezamos por eles. E que todos nós, apesar dos perigos e daquilo que poderá vir a acontecer, temos consciência disso, nós queremos, diante de Maria, tratá-los por irmãos e filhos de Deus e filhos de Nossa Senhora. Mas nós temos que preparar-nos para isso, para as dificuldades que estão a chegar à nossa cidade. Não estou a falar das outras. Estou a falar da cidade onde vivíamos e que é onde eu cheguei há 10, 11 anos. E que não era nada disto. De um momento para o outro, mas eles são nossos irmãos, são filhos de Deus, e aconteça o que acontecer, nós colocamos-nos nas mãos de Deus e sobretudo, que não nos falte a capacidade de perdoar e o respeito. Respeitemos como pessoas humanas. Mas no dia de Nossa Senhora, fazer esse propósito, e também quem está em casa,
Muita gente não se apercebe, estamos a viver a pandemia, não estamos fechados em casa, mas as coisas são complicadas, são tristes, são muito tristes. Estamos disponíveis para tratar todos como irmãos e não ofendamos ninguém, porque a culpa não é deles. A culpa não é deles. Ouvimos? Ouvimos, Senhor. Ó Deus, bom, santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos por este sacrifício de reconciliação e de louvor que vos oferecemos na festa da Virgem Santa Maria. Perdoai benignamente, Senhor, os nossos pecados e orientai os nossos corações no caminho da santidade e da paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte e exaltar a vossa infinita bondade ao celebrarmos a festa da Virgem Santa Maria, recebendo o vosso Verbo em seu coração imaculado. Ela mereceu concebê-lo em seu seio virginal e, dando à luz o Criador do Universo, preparou o nascimento da Igreja. Junto à cruz, aceitou o testamento da caridade divina e recebeu todos os homens como seus filhos pela morte de Cristo gerados para a vida eterna. Enquanto esperava com os apóstolos a vinda do Espírito Santo, associando-se às preces dos discípulos, tornou-se modelo admirável da Igreja em oração. Elevado à glória do céu, assiste com amor materno à Igreja ainda peregrina sobre a terra, protegendo misericordiosamente os seus passos a caminho da Pátria Celeste, enquanto espera a vinda gloriosa do Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, seja a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu. E deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo Mike Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos, cujos nomes pronunciámos no início desta Eucaristia, todos que adormeceram na esperança da ressurreição, e aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso.
Oremos. Concedei, Senhor, que o sacramento que recebemos conduza à vida eterna aqueles que proclamam a Virgem Santa Maria, Mãe do vosso Filho e Mãe da Igreja, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em Fátima, quando explodiram a capela de Nossa Senhora de Fátima, nós todos sabemos que desde o início a Igreja colocou um sacerdote, que eu agora perdi o nome, mas vós lembrais, é um nome muito famoso de um sacerdote, que veio de Lisboa, que foi colocado em Fátima para ver se encontrava, porque não se entendia aquele fenómeno, não se percebia. Ninguém sabia o que era aquilo, portanto era preciso que alguém encontrasse alguma mentira das crianças, alguma coisa. E portanto ele foi para Fátima. E quando explodiram a capela, já só estava a Lúcia, porque o Francisco e a Cinta já tinham partido, já com a pneumónica, já só estava a Lúcia. E esse padre escreveu ao bispo Dom Manuel da Conceição, que na altura era bispo de Porto Alegre, e depois o grande arcebispo de Évora, que tem fama de santidade também, escreveu assim a esse sacerdote: eles podem fazer tudo o que quiserem, mas se isto for de Deus, ninguém vencerá. E nós olhamos para Fátima. Eles fizeram muita coisa. Continua-se a fazer muita coisa. Isto está escrito. Isto está escrito. Isto é uma carta. Eles podem fazer tudo o que quiserem, mas se isto for de Deus, na altura imaginámos no princípio o que é isto, como é que todas as perguntas, e a igreja não pode ir logo assim atrás na primeira, tem que se estudar, tem que se ver se há sinais desses. E este sacerdote, que agora eu não sei, vejo um grande muito de Fátima, se isto for um sinal de Deus, podem fazer o que quiser, porque Deus vencerá. E é isto que nós às vezes vamos nos esquecendo. E então, quem está em casa, que neste dia 13 de outubro, Nossa Senhora brilha as nossas vidas, que nós estamos a precisar de sol. Mas é o sol verdadeiro que a peste nos deixa, que a pandemia nos deixa, e todas as pestes que andam por aí, no ar, que nos abandonem, que venha o sol de Deus e que brilhe sobre as nossas vidas. A todos, bom dia. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe.
Senhor.